Hoje, vamos falar sobre o NAFTA? Você sabia que o NAFTA é um acordo assinado entre Estados Unidos e Canadá e México no ano de 1994? Esse acordo tinha como objetivo reduzir as tarifas alfandegárias e as barreiras comerciais, ajudar a desenvolver e expandir o comércio e melhorar a economia e a produção dos países. Como resultado, muitas empresas começaram a deixar os Estados Unidos em direção ao México, em busca de mão de obra barata, incentivos fiscais e leis ambientais fracas. Devido ao problema com o aumento do desemprego nos Estados Unidos, em 2017 é criado o USMCA ou o NAFTA 2.0. Esse novo acordo pretendia impedir a transferência de indústrias para locais de mão de obra mais barata, evitando assim o aumento do desemprego. Deixa nos comentários o que você achou da aula e se inscreva no canal.